Na tomografia consciencial, gente, a banda do sistema nervoso autônomo, ela representa o nosso corpo astral. Ela é tida como a morada das almas, desculpa, a morada da alma e dos sentimentos. Essa região é onde nós avaliamos a forma com que reagimos às experiências ao longo da vida. O corpo astral, isso aqui é muito importante, tá? O corpo astral, ele é, sem dúvida, um lugar de polaridades, onde somos lacerados entre o gostar e o não gostar, a atração e a repulsão, a extroversão e a introversão. A banda do sistema nervoso autônomo, ela é a revelação física de onde se pode ver os registros, os sentimentos, os traumas e os choques de nossa vida. O ponto importante aqui, gente, é entender que ela é um local de polaridades, tá? Quando a gente diz polaridades, nós podemos nos referir a um polo positivo, a um polo negativo. As áreas com maior número de sinais na íris são regiões polares, que podem servir tanto para o bem quanto para o mal. Normalmente é o nosso principal canal de energia para conquistar algo. Ao mesmo tempo, é o principal canal que sofre em momentos de estresse, tá? E isso é muito importante. Então, a polarização é bom ou é ruim? Tanto faz. Ela é o seu órgão de choque, que vai ser positivo para um momento de criatividade e vai ser negativo para um momento de estresse. O estresse, que é o principal fator de desenvolvimento de patologias emocionais, como nós já aprendemos até aqui. Seguindo dessa forma, existem alguns sinais irídios que justificam, então, as indicações dos produtos Flor de Íris. Um dos principais e mais famosos, né, é o ângulo de Fuchs. Quando a gente fala em banda do sistema nervoso autônomo, nós falamos de uma estrutura retilínea que divide a íris em zona ciliar e zona pupilar. Quando nós conseguimos ver essa banda do sistema nervoso autônomo, nós falamos que estamos diante de uma pessoa com ângulo de Fuchs elevado, uma banda do sistema nervoso autônomo de fácil acesso, de fácil visualização. Quando essa banda do sistema nervoso autônomo ela é rebaixada, ou seja, quando nós temos dificuldade em visualizar a estrutura da banda do sistema nervoso autônomo, nós falamos que é uma pessoa com ângulo de Fuchs baixo, ou então rebaixado. E a pessoa que possui o ângulo de Fuchs rebaixado, bioquimicamente, ela é uma pessoa com carência de um importante neurotransmissor, que é a nora adrenalina. E a pessoa que possui o ângulo de Fuchs baixo, ela é uma pessoa, ela é um ser humano extremamente frágil e influenciável. Fisicamente, ela também pode possuir um sistema imunológico mais fragilizado, mais fraco. Mas, principalmente, são pessoas que não possuem limites estabelecidos, ou seja, possuem dificuldades em enxergar, em ter discernimento entre o certo e o errado, entre o que se deve fazer e o que não se deve fazer. Uma vez, o professor Dr. Daniel Lorito, em um dos cursos ministrados no Centro Ravid, ele falou que a banda do sistema nervoso autônomo com o ângulo de Fuchs rebaixado é como um mar muito calmo, basicamente uma lagoa, onde a pessoa entra nessa lagoa, adentra nessa lagoa, sem sofrer resistência da água. Pessoas com ângulo de Fuchs baixo possuem dificuldade em resistir ao assédio de outras pessoas. Por conta disso, se sentem mais facilmente influenciáveis, tá? Tem um exemplo que eu costumo dizer que é o seguinte: pessoas com ângulo de Fuchs baixo são pessoas de pouca fé, mas não fé no aspecto religioso ou espiritual. Fé no sentido de crer, crer em si mesmo, acreditar no seu potencial. Normalmente são pessoas que se deixam levar pelo assédio das outras. Isso, gente, tem uma relação importante com esse neurotransmissor, a noradrenalina, que nos dá o poder de luta e fuga. Ah, mas a noradrenalina não é aumentada em pessoas com ansiedade? Também, mas principalmente é aumentado a adrenalina, que é um hormônio que vai levar à fadiga de algumas glândulas, como, por exemplo, a adrenal e o hipotálamo. A noradrenalina, ela é um neurotransmissor que te dá capacidade de enfrentamento. E a maioria das pessoas que sofrem de ansiedade, elas têm defasagem na sua capacidade de enfrentamento.
São pessoas que normalmente se encolhem e não sabem o que faz. Por isso que a gente diz que o proteção e equilíbrio, ele aumenta a confiança dessa pessoa, ela aumenta a segurança dessa pessoa. O proteção e equilíbrio, como nós já vimos na aula passada, que é preparado a partir de uma flor conhecida como Galanthus nivalis e que tem na sua fórmula um importante metabólito conhecido como 2-hidroxi-1,4-naftoquinona. Essa classe de naftoquinona, ela é um farmacóforo que sintetiza a noradrenalina. Então, o floral proteção e equilíbrio, ele ajuda a aumentar os níveis de noradrenalina. Consequentemente, ele fornece mais confiança e coragem para pessoas com baixo ângulo de Fuchs. Então, gente, toda vez que nós vemos uma íris com baixo ângulo de Fuchs, a gente entende que naturalmente existe um decréscimo na produção de noradrenalina. E que naturalmente tende a ser uma pessoa mais ansiosa e mais insegura. Para esses casos, nós indicamos então o floral proteção e equilíbrio. É todo mundo que vai precisar, Renar? É claro que não, como eu já apresentei para vocês aqui. Todas as pessoas possuem liberdade, possuem autoconhecimento para se desenvolverem ao longo da vida. Pessoas com esse tipo de traço possuem essa tendência a ser mais inseguras. Mas, de acordo com o seu autoconhecimento, com os ensinamentos aprendidos ao longo da vida, nós podemos estar diante de uma pessoa com um nível alto aí de resiliência. O curioso é que, normalmente, quando um paciente chega até você, é porque ele já vai apresentar um nível de estresse muito alto, ou ansioso, ou depressivo, ou estressado. E aí, normalmente, vai estar precisando, sim, do proteção e equilíbrio. Tá bom, gente? Então, façam a relação. Ângulo de Fuchs baixo, indicação do floral, proteção e equilíbrio. Não é a terapia proteção e equilíbrio? Daqui a pouco nós vamos ver quais os sinais iridos que levam à indicação da terapia. Por ora, fiquem com a mensagem de que ângulo de Fuchs baixo é proteção e equilíbrio. Ok? Vamos seguindo então. Agora, gente, isso aqui é muito bacana, tá? Vou conversar com vocês aqui rapidinho sobre o coronarisco. Então, rapidinho, gente, vamos falar sobre o coronarisco. Coronarisco, estudo criado pelo professor Dr. Daniel Lorito, em meados não, né, em início de 1990, que a partir desse estudo culminou no lançamento do seu livro lá em 1993, com o título O Coronarisco. É um estudo empírico de identificação de traumas e choques na vida da pessoa. Surgiu então de uma pesquisa empírica a partir de entrevistas, onde ele analisava pessoas e questionava sobre os eventos marcantes ao longo da sua vida. E posteriormente, ele tentava identificar esse tempo na íris. Coronarisco é o tempo de risco. A banda do sistema nervoso autônomo, que nós estamos vendo até o momento, é uma estrutura retilínea que pode ter introflexões e extroflexões. Introflexão, uma entrada abrupta da banda do sistema nervoso autônomo. Como, por exemplo, essa aqui que vocês estão vendo nessa íris. Olha só, acompanhem a bolinha amarela. Percebam que a bola amarela, ela faz o tracejado da banda, e quando chega aqui, ela adentra, sendo caracterizado, então, por uma introflexão. O professor Dr. Daniel Lorito colocou um círculo de 360 graus na borda da banda do sistema nervoso autônomo. Todo círculo tem 360 graus. Ele dividiu então esses 360 graus por 60 anos. Então, a cada 6 graus, nós temos o equivalente a 1 ano de vida. Até aqui, bem tranquilinho de entender. Essa ilustração aqui deixa claro. Às 12 horas, nós temos o equivalente a 0 graus ou 360 graus. Às 12 horas é o nosso nascimento, sendo caracterizado por 0 anos. E também é o reflexo de 9 meses de gestação. O tempo se lê no sentido anti-horário. Então, a 270 graus, nós temos o equivalente a 15 anos. Acompanhe aqui, ó. 270 graus, 15 anos. Então, nessa leitura do tempo, olha só que bonito. 15 anos. Temos aqui, então, um trauma há 15 anos, um evento marcante há 15 anos.
A 180 graus, o equivalente a 30 anos. A 90 graus, o equivalente a 45 anos. 12 horas, ou, né, 0 graus, ou 360 graus, o equivalente a 60 anos. Ah, Renan, cheguei nos 60 anos, morri? Não. Você vai para uma segunda volta. 61, 62, 63, 64, 75. 90 anos, né? E assim por diante. O professor Dr. Daniel Lurito também identificou os meses de gestação na borda da banda do sistema nervoso autônomo. E aqui ele falou então o quê? Que a cada 40 graus nós temos o equivalente a um mês de gestação. Tá? 40 vezes 9, 360. E está marcado aqui, gente, ó. A 0 horas ou 360 graus tem-se a concepção. Um mês de gestação, 2 meses de gestação, 3 meses, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ao passo que uma introflexão, que é uma entrada abrupta da banda do sistema nervoso autônomo, reflete um trauma pós-natal, uma extroflexão, que é uma saída abrupta da banda do sistema nervoso autônomo, representa uma extroflexão. Acompanhem aqui. Viram como saiu? Aqui, introflexão, 15 anos. Aqui tá mais fácil, né, gente? Ó, acompanhem aqui, ó. Aqui, extroflexão. Qual mês que é? Um pouquinho mais que 6 meses de gestação. Como que se trata um trauma na íris? Um trauma na íris se trata através dos ensinamentos do professor Vincenzo Di Spazio. O professor Vincenzo Di Spazio, ele trouxe para a coluna a representação das idades. Então, ele colocou aqui. Há 1 ano, nós temos a representação na vértebra C1, que também é equivalente à vértebra que também, desculpa, é equivalente a 60 anos. C2 é equivalente ao segundo e terceiro ano de vida, que também é equivalente ao 58º e 59º. E assim por diante. Então, ao identificar um trauma na íris, você vai comparar-se à idade. Como aqui, por exemplo. Aqui nós temos um trauma aos 15 anos. 15 anos representa a vértebra D2. Esse mapa, gente, ele está presente no curso de vocês, se eu não me engano, no módulo 4. No mesmo módulo 4, vocês também têm uma aula com o fisioterapeuta Dr. Marlon, onde ele ensina os esquemas para identificação de vértebras. Ok? Então, ah, eu tenho dificuldade em identificar vértebra X, Y, Z. Beleza. Acessa lá a aula que você vai ver como se identifica essa vértebra. O tratamento, gente, ele é feito da seguinte forma, para trauma na coluna, tá bom? Você vai identificar a vértebra, ah, então 15 anos, vértebra D2. Você vai no centro da vértebra, identifica a vértebra, vai no centro da vértebra, massageia essa vértebra com um gel específico, que é o gel polifórmico da flor de íris. Por que que é esse gel, Renar? Porque esse gel, que é composto pelos mesmos ativos presentes no gel portal do tempo. Além disso, ele é acrescido de uma importante substância conhecida como quiton. Essa é uma substância francesa que consegue facilitar, né, que aumenta a permeabilidade dos ativos compostos no gel portal do tempo. Então você vai na D2, pegando o exemplo de um trauma aos 15 anos. Vai massagear o centro da vértebra D2, porque todo trauma, nosso trauma, é representado pelo centro da vértebra. Massageia essa vértebra, coloca uma esfera de prata. Por que esfera de prata? Porque todos os estudos mostram que o ponto de prata tem um resultado melhor. Essa esfera vai ficar pulsando nessa vértebra correspondente, porque vai abrir um canal para as nossas memórias acessarem o nódulo traumático. Depois de colocar a esfera de prata, você vai passar o micropore branco
e deixar aplicado no local, tá? Quanto tempo esse micropore vai ficar aplicado, Renato? Não sei. Ele vai cair espontaneamente. Em algumas pessoas caem em um dia, em outros leva, às vezes, semanas e às vezes até meses, tá? É muito individual de cada pessoa. Então, por que que é importante esse procedimento? Porque quando nós temos um trauma na nossa vida, nosso corpo tem uma maneira específica de registrá-lo. Ele prepara um nódulo que ele é armazenado na nossa coluna vertebral. Quando a gente massageia esse nódulo a partir da identificação na íris, nós desmobilizamos esse nódulo e o nosso corpo tem acesso à memória traumática. Prestem atenção ao que eu estou falando. Eu não estou falando que aqui existe reinterpretação de trauma. Eu estou falando que esse procedimento de terapia Eijergate é um processo de acesso à memória. Se você acessa uma memória antiga, traumática, com o mesmo nível de conhecimento no momento do trauma, o que que acontece? Você interpreta o trauma da mesma maneira. Entendeu? Por isso que é importante o terapeuta preparar o paciente, conversar com ele sobre o trauma para depois fazer a aplicação de gel e esfera, tá? Nós preparamos esse paciente. Então, esse procedimento é um procedimento de acesso a memórias de forma mais rápida. Aqui está a imagem, então, da esferinha de prata. Quando a gente encontra, pessoal, as introflexões, né? Então, para a gente acessar a memória do trauma, a gente tem a terapia Eijergate. Agora, para reinterpretar esse evento, mudar a nossa interpretação. Lembram do vídeo que eu passei semana passada? Do cara subindo os degraus da escada e enxergando o cenário de uma nova perspectiva? O produto Flor de Íris que faz isso é o portal do tempo. Por isso que sempre, gente, sempre, eu já vi algumas pessoas fazendo isso, mas não ouviram na minha boca, tá? Por isso, sempre que nós fazemos o tratamento de traumas e choques na coluna, obrigatoriamente, escutem o que eu estou falando, obrigatoriamente é preciso fazer a associação com o floral portal do tempo gotas. Obrigatoriamente com o floral portal do tempo gotas ou com a terapia portal do tempo. Que daqui a pouquinho eu vou mostrar para vocês como que existe a indicação. Tá? Então, tratamento com terapia Eijergate é aplicação de gel, esfera e micropore na coluna com associação ao floral portal do tempo, ao floral estoque portal do tempo, tá? Se eu passar somente, se eu fizer somente o procedimento de aplicação de gel, esfera na coluna, vai dar certo? Pode dar, né? A saúde, ela não é, ela existe vários meandros para se chegar a uma mesma resposta. É mais improvável que se tenha sucesso, mas é claro que a gente não pode excluir ele da equação, tá? O procedimento correto é a associação com o portal do tempo. Se eu passar somente o portal do tempo para uma introflexão, adianta? Adianta muito mais do que fazer só a aplicação de gel esfera na coluna, tá bom? Quando a gente passa o floral portal do tempo para a pessoa, que é rico, né, em uma importante substância, que é a galantamina, que atua como inibidor reversível da acetilcolinesterase, ou seja, que aumenta os níveis de acetilcolina. Eu acho que eu não falei ainda, mas quando nós temos uma introflexão na banda do sistema nervoso autônomo, nós temos uma interrupção na energia da pessoa e bioquimicamente nós temos uma interrupção na produção da acetilcolina, tá? É essa acetilcolina que vai ser envelopada e depositada na nossa coluna. Então, quando a gente quer tratar uma introflexão, nós podemos tratar somente com floral estoque portal do tempo. Nós podemos melhorar o desempenho dessa prática associando floral estoque portal do tempo e terapia Eijergate. Aí é o tratamento mais elevado de traumas. Entendeu? Mas eles estão associados. Então, Renário, para tratar trauma, é melhor a terapia Eijergate ou floral portal do tempo? Se tiver que escolher um, floral portal do tempo, porque é este floral que atua na reinterpretação. Porque o terapeuta, através da sua capacidade, ele pode conversar com o paciente sobre o trauma e esse trauma já vai ser despertado para esse paciente. E aí o portal do tempo ajuda na reinterpretação. Quando a gente faz a aplicação de gel esfera, a gente acessa esse trauma especificamente, tá ali, cutuca ele com o dedo. E aí o paciente se lembra mais rapidamente,
Entenderam? Então, é assim que a gente trata trauma. Então, encontrou uma introflexão? Vai tratar. Porque eu posso encontrar uma introflexão e optar por não tratar um trauma. Posso deixar para uma segunda consulta, terceira consulta. Enfim, a gente tem que avaliar o nível de consciência do paciente, né? Então, encontrou uma introflexão. Quer tratar o trauma? Pode passar só por o portal do tempo. Está confiante de fazer o procedimento da terapia de Gates? Faz e associa ao portal do tempo. Olha só, gente. Ângulo de fluxo baixo, introflexão aos 18 anos. Introflexão, 14 anos, 46 anos, 50 anos. Introflexão aos 35 anos. Perguntas? Opa, algumas. Vamos lá. Só um pouquinho, pessoal. Chegou uma mensagem no WhatsApp aqui, tá? Que a pessoa falou que tá sem som. Tem mais alguém sem som? Por isso que eu peguei meu celular aqui. Tem mais alguém sem som, pessoal? Estão com som, né? Pra mim, ok. Então é uma pessoa isolada, depois ela consegue assistir a gravação. Beleza. Voltando aqui. Deixa eu ver. Tá, deixa eu pegar a pergunta aqui. Aqui, da Lídia, né? Gostaria de entender o seguinte: quando numa íris temos um lado com um ângulo de fluxo baixo e o outro lado da íris com um ângulo de fluxo alto, meu filho tem a íris desse jeito, qual terapia nesse caso? Ele tem mais sinais na área superior da íris, tá? Beleza. Algumas considerações. Ter um ângulo de fluxo alto e elevado é uma característica inerente da pessoa, tá? Como eu falei, você pode ter um ângulo de fluxo baixo, que indica que você é uma pessoa de baixa resiliência, mas ao mesmo tempo você pode adquirir um nível de autoconhecimento ao longo da vida que vai melhorar a sua capacidade de interpretação de fatos. Então, não quer dizer que você vai precisar do floral portal do tempo. O contrário também é verdade. Você pode ter um ângulo de fluxo mais alto, que é indicativo, tá, de uma pessoa com maior capacidade de resiliência. Porém, às vezes ela é tão testada que ela começa a se sentir fragilizada e já sem energia para lidar com as adversidades. Por conta disso, o proteção e equilíbrio vai ser bem importante, tá? Agora, o caso do seu filho, Lídia, que tem um ângulo de fluxo em um lado, né, o lado nasal ou temporal mais elevado e o outro lado mais rebaixado. Isso aqui é muito interessante, tá? Você deve observar se o lado rebaixado está no lado nasal ou temporal. Porque o lado que estiver mais rebaixado significa que ele vai se sentir mais influenciado por aquele ambiente. Ah, se é o lado nasal mais rebaixado, significa que ele vai se sentir mais influenciável pela família. Ah, é o lado temporal, ele vai se sentir mais influenciável pelas pessoas de fora, colegas, amigos. E aí o ângulo de fluxo elevado é o contrário. Se for mais elevado no lado nasal, ele vai ser mais resistente às ideias familiares, tá? E aí, o que que se pode fazer? Você pode indicar a proteção e equilíbrio para ele? Pode. Você vai ter que avaliar o momento que ele está vivendo. Se ele é uma pessoa que tem dificuldade de ter as suas ideias bem decididas, ele tem, não quero utilizar essa palavra, mas ele tem baixa resiliência, ele tem muitas dúvidas, ele não tem uma autoconfiança ali, indica proteção e equilíbrio. Como o maior número de sinais dele é na área do superego, nós vamos indicar aqui somente a proteção e equilíbrio, tá? E se junto a isso ele apresenta dificuldades cognitivas, por exemplo, dificuldade de concentração, aí sim entra a terapia master, porque a área polarizada dele é a área cerebral. Ao mesmo tempo em que é uma área fértil para a criatividade, quando sob estresse, ele começa a ter essa dificuldade de planejamento e fica muito estressado. Então, seria a terapia master. Cristiano, então, se o trauma for recente, pode trazer pouco resultado? Não, vai trazer o mesmo resultado, tá? Que se o trauma for recente, ele está mais vívido na mente da pessoa. Então, pelo contrário, tá? Vai ser até mesmo mais fácil para se conversar, para se chegar a uma resolução desse trauma. Os vídeos da anatomia palpatória não estão disponíveis.
Gente, depois eu acesso lá para ver, tá? É para estarem. Se não estiverem, a gente adiciona novamente. Ok. Lídia, né? Novamente aqui, ó. Boa pergunta. Agora eu fiquei na dúvida. Toda vez que eu fizer terapia na coluna, eu tenho que usar o portal do tempo, mesmo que ele tenha que fazer o outro kit da terapia? Perfeito, Lídia. Vamos pegar o exemplo. Nós vamos ter exemplos daqui a pouquinho, tá? Então, mas só vou pegar o teu filho como exemplo. Tu falou que o teu filho tem maior número de sinais na área do superego, ok? Vamos supor que ele tenha 60 anos, tá? Só usar o exemplo da Iris aqui. Chegou lá no teu consultório, ele vai chegar com reclamação. Ah, eu estou com dificuldade de concentração, perda de memória. E aí você analisou a introflexão e perguntou, ah, o que que aconteceu aos 45 anos? Ele vai falar, ah, eu fui demitido, perdi meu emprego, separei da minha esposa, um parente morreu, enfim. Se você for tratar o trauma, ah, senhor fulaninho de tal, não precisa falar para ele, obviamente, né? Mas se faz parte da sua terapêutica que atuar tratando esse trauma lá dos 45 anos, você vai na coluna dele, vai aplicar gel, esfera e micropore branco na vértebra correspondente ao trauma. E junto a isso vai passar um portal do tempo gotas. Um portal do tempo gotas. Tá? Junto a isso, você vai passar a terapia master. Tá bom? Posso passar ou não passar a terapia master? Como eu falei, tem que ser avaliado, tá? A Iris indica que ele vai precisar da terapia master, porque o maior número de sinais está na área do superego. Então, se ele chega até você reclamando de problemas cognitivos, terapia master, tratamento de vértebra aos 45 anos e portal do tempo gotas. Você poderia, por exemplo, optar por não tratar o trauma. Ah, não, não quero tratar o trauma, já conversei com ele, já entendeu, tá tudo certo. Beleza. Para a terapia master. Sirlene, quando há uma introflexão e a pessoa não lembra o que aconteceu, o que fazer? Umas motos barulhentas passando por aqui. Quando há uma introflexão e a pessoa não lembra o que aconteceu, o que fazer? Algumas pessoas, Sirlene, optam por não lembrar, tá? Se você percebe que o tratamento desse trauma ele é importante para a sua terapêutica, mesmo a pessoa não lembrando, você vai lá e trata, tá? Porque você não precisa declarar para a pessoa o que você vai fazer. O corpo, ele mantém registros. Da mesma forma que a íris registra um evento traumático, a coluna também vai registrar. O que acontece é que muitas pessoas dissociam um sintoma de um evento traumático. Então, muitas vezes, ele vai, sei lá, aos 50 anos começou a ter hipertensão. Mas lembram que eu falei? As doenças, elas não aparecem do dia para a noite, elas são construídas. Então, lá aos 50 anos apareceu a hipertensão. Ele vai achar, ah, nossa, meu trauma foi aos 50 anos. Mas muitas vezes, o corpo registrou aquilo anos atrás. Então, nós vamos tratar o gatilho, vamos tratar o gatilho que gerou uma possível patologia. A possibilidade da pessoa fazer o tratamento portal do tempo e em outro momento fazer a terapia master, por exemplo? Sim, gente, é isso que o poder, ele está na mão de vocês. Vou falar isso daqui a pouquinho, mais para frente, tá? Mas muitas vezes existem pessoas tão deprimidas que chegam no consultório e não estão preparadas para tratar um trauma. Então, muitas vezes você precisa aumentar o nível de consciência, dar uma consulta, numa segunda consulta e numa terceira tratar o trauma. Existem pessoas tão fragilizadas que você vai precisar entrar com uma OPI, com proteção e equilíbrio, aumentar o ânimo dela e depois tratar o trauma. E existem pessoas mais preparadas que vocês já podem tratar diretamente o trauma. Esse nível de consciência só vocês que vão ter no dia a dia. Por isso que é importante que vocês estejam atendendo para entender. Eu vou passar aqui exemplos para vocês de caricaturas, tá? Onde eu passo o protocolo correto, mas na hora, gente, é vocês que decidem. Luciana, Renata, eu estou tomando floral proteção e equilíbrio, então para eu fazer o uso da esfera na coluna, eu preciso também tomar o portal do tempo? Perfeito, gente, porque pensem comigo. O protocolo, o procedimento de colocação de gel e esfera na coluna é para tratar trauma.
Quando você toca a coluna da pessoa, você acessa uma lembrança, mas não quer dizer que você tenha dado para ela poder de reinterpretação. Por isso que vai tratar o trauma, tem que associar o portal do tempo. Então, é como eu falei, se não vai associar o portal do tempo, é melhor não tratar a coluna. Deixa para uma outra parte. Se tem dúvida na identificação da vértebra, usa só o portal do tempo e conversa com ela sobre o trauma, tá? Tem uma pergunta da Cláudia aqui, que eu vou falar isso mais para frente, Cláudia, tá? Então, é mais rapidinho. Renan, qual o remédio da flor de lírio que eu encontro alto teor de fósforo e silício? E as vitaminas do complexo B e vitaminas? Vitaminas do complexo B, cogumelo real, tá? Fósforo e silício você vai encontrar mais no Reviva. Ó, a professora Maria Andrade, que também é professora e tem muita sabedoria, ela comentou. Trata os traumas no segundo momento, na segunda consulta, né? No retorno. Na maioria dos pacientes. Exatamente, gente, tá? Vai muito eu falo muito essa palavra, nível de consciência. Vai muito do nível de consciência do paciente. Gente, tem algumas perguntas aqui que são de outros momentos da aula que vão vir no futuro, tá? Nós vamos ter uma aula somente sobre o Oxygen Plus, então depois eu respondo, tá? Mas, Ângela, sim, pode usar. Ó, a Bianca fez uma pergunta bacana, mas, Bianca, fica tranquila que eu vou responder no final da aula. Eu vou ter um slide somente dessas dúvidas, tá? Toda introflexão, boa pergunta, Bianca. Toda introflexão é necessário ter um sinal? Não. E isso é um ponto, porque as pessoas acham que introflexão não é um sinal. Introflexão é um sinal. Sinal introflexão. Toda introflexão indica uma interrupção de acetilcolina, representação de um evento marcante na vida da pessoa. Ela pode vir acompanhada de um sinal, de um outro sinal ou não, tá? O sinal que acompanha a introflexão é o sentimento percebido no momento. Ah, é uma lacuna? Ela teve uma percepção de um trauma junto com o sentimento de mágoa. Tá bom? Pessoal, algumas perguntas, mas eu tenho que seguir na aula aqui, tá? Agora, gente, vamos lá. Vamos lá. Sobre o Oligofloral Master. Beleza, eu tô contente porque tem muitas perguntas mesmo, assim, eu tô tendo que pular algumas para a gente seguir a aula. Então, assim, gente, quem eu não respondi, não se sintam mal, tá? É pelo andamento da aula mesmo, mas no final da aula eu tento responder. Pessoal, Oligofloral Master. O Master, gente, ele é um oligofloral muito poderoso. Por que que é o oligofloral? Porque ele é preparado de uma alga marinha. Então, nós colocamos essa alga marinha em uma cuba de cristal e deixamos exposta ao sol por 3 horas, tá? Essa é a parte de preparação do floral. Depois, nós extraímos os minerais dessa alga marinha e colocamos dentro do master. O master contém os oligominerais, contém os macro e os microminerais essenciais para o funcionamento da principal glândula do corpo, que é o hipotálamo. Olha só. Para as glândulas do hipotálamo e pineal, são recomendados alimentos com alto teor em fósforo e silício, juntamente com vitaminas do complexo B e flor de íris Master, tá? Então o Master ele vai ter na sua composição o zinco, ele vai ter o selênio, ele vai ter um pouco de iodo, tá? Ele vai ter o ácido cítrico, por exemplo. Então ele tem uma composição para nutrir o hipotálamo. Por isso que nós falamos que o Master ele atua no sistema glandular. Por quê? Porque toda glândula, para funcionar, depende do bom funcionamento do hipotálamo. Onde que estão as glândulas? Na borda da banda do sistema nervoso autônomo. Ah, então eu tenho um problema no pâncreas, uma diabetes, uma resistência à insulina, uma pancreatite. Pode passar o um Master. Tem um problema na tireoide, tem hipotireoidismo. Pode passar o um Master. Marcação no hipotálamo. Pode passar o um Master. Eu tenho altos níveis de estresse mental, eu costumo falar, indicativo do Master. Por quê? Porque quando nós estamos altamente estressados, nós aumentamos o nível de um hormônio conhecido como cortisol. O cortisol
ele fadiga tanto o hipotálamo quanto a adrenal. Por isso que a gente fala que o master trata o estresse, porque ele revitaliza o hipotálamo. Aqui, uma série de íris esquerdas, íris direitas, com marcações na área do hipotálamo. Hipotálamo, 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 e assim sucessivamente. Então, o master, ele é indicado para marcações na área do hipotálamo e outras glândulas também. Tá legal? Agora, gente, recapitulando. Quando eu tenho o ângulo de Fuchs baixo, eu indico o floral proteção e equilíbrio. Quando eu tenho uma introflexão, eu indico o portal do tempo. Quando eu tenho marcações no sistema glandular, principalmente na área de hipotálamo, eu indico o master, tá? Quando eu vou tratar um trauma pelo método da terapia AGE-GATE, eu passo o gel polifórmico profissional flor de íris, aplico a esfera de prata e coloco um micropore branco. Lembrem-se, se eu decido, isso é responsabilidade, gente, isso aqui é muito sério. Se eu decido tratar um trauma na coluna vertebral, obrigatoriamente eu tenho que associar ao floral portal do tempo gotas, ou à terapia portal do tempo que acompanha o gel, dependendo das marcações na íris. Quando eu faço a aplicação de gel esfera na coluna vertebral, eu estou acessando uma memória traumática, mas lembrem-se, acessar a memória traumática não é o mesmo que dar ao poder, ao corpo, o poder de reinterpretação. Quem auxilia o corpo na reinterpretação de um trauma é o Floral Estoque Portal do Tempo. Então, se você não vai associar ao Floral Estoque Portal do Tempo, não trate a coluna da pessoa. Entendeu? É melhor você tratar um trauma somente com floral estoque portal do tempo e com a conversa na terapia do que não utilizar o floral portal do tempo e fazer apenas o procedimento na coluna. Tá bom? Dito isso, nós vamos agora para os sinais irídios que justificam a indicação da terapia floral flor de íris completa. O que que é uma terapia completa? O kit terapia flor de íris, ele é composto por um floral estoque gotas, um gel derivado desse floral estoque, junto com músicas de meditação. Eu vou indicar o kit terapia floral para a área da íris mais polarizada, que é aquela área que mais sofre com o estresse. Lembrem que eu falei, uma área polarizada não quer significar uma área doente. É apenas uma área que vai ter mais poder ou mais facilidade para acessar, por exemplo, criatividade, planejamento, força de ação, se for um sinal na área do ID, poder de organização, se for na área do ego. Porém, quando nós somos muito estressados, também vai ser a área que mais vai sofrer, porque vai ser a área de choque. Então, naturalmente, é a área que precisa ser mais nutrida, mais alimentada. Tudo bem até aí? Agora nós vamos para os exemplos que justificam as das terapias. Abrir para perguntas antes. Deixa eu fechar a porta aqui, pessoal, um momentinho, tá? Olha só, a Bianca fez uma pergunta interessante. Teria indicação do master para autismo também? Bianca, a minha irmã, a doutora Iris, tá? Ela é psicóloga e ela é especialista em crianças autistas. O Master é um produto que ela utiliza muito. Ela utiliza muito o Master e o Proteção e Equilíbrio, tá? O Lactobacillus também. Nós vamos ter uma aula somente de desbiose intestinal para falar do Lactobacillus e do Benzi Plus. Eu estou indo passo a passo com vocês, para na última aula a gente juntar tudo, tá bom? Olha só, a Bianca, que depoimento interessante. Ela colocou assim, ó, eu amamento. Coloquei só a esfera. Desculpa, vou repetir. Eu amamento. Coloquei só a esfera. Não tomei a terapia. Não tomei o floral portal do tempo. Senti muita raiva. Perfeito, Bianca. Você acabou em um depoimento de escrever tudo o que eu falei. Quando a gente faz a esfera, a gente está acessando aquela emoção.
Mas como eu te falei, dependendo do seu nível de consciência, você não tem capacidade de interpretação, de reinterpretação. Então você sente tudo novamente e repete tudo novamente, entendeu? Então você não está tratando, você está revivendo uma coisa. Por isso que tem que associar ao floral. Perfeitamente. Vamos lá, pessoal. Que hora é? Oxi, quase 9 horas já. Vamos lá. Quando, qual e quando indicar a terapia completa? Gente, nós temos uma divisão básica na íris, que todos vocês aprenderam no módulo de microsemiótica e de psicossomática, que é a divisão da íris em superego, ego e id. Ela é uma divisão que acontece a partir de graus, tá? São esses, né? Do grau 292,5 ao 67,5, tudo acima é superego. Então, quando a minha região irídia com maior número de sinais é essa, significa que essa é a minha região mais polarizada. Significa que em episódios de estresse, ela vai ser a área que mais vai sofrer, vai ser a área em que eu mais vou perder energia. Então, lembram que eu falei que a terapia floral ela não trata os sintomas? Então, eu posso chegar no meu doutor, no meu médico, no meu terapeuta, reclamando de taquicardia, de sudorese, de desconfortos gastrointestinais, de ansiedade e tal, porque essa é a forma que o meu corpo tem de reagir à perda de energia. Mas eu perco energia por onde? Pela área cerebral. Por isso que, independente do sintoma que o paciente estiver sentindo no momento, se ele chega com uma área do superego rica em número de sinais, a gente vai ver que é aqui, nessa área, que ele perde energia. Por isso que vai ser muito importante a terapia master para esse caso. Aqui no centro, terapia, proteção e equilíbrio. Aqui embaixo, na área do ID, terapia portal do tempo. Olha só, quando eu pego uma íris onde o maior número de sinais está na área do superego, o que que isso me indica? Isso me indica que os condicionamentos recebidos na infância foram particularmente fortes. Por isso, a função de autocensura desenvolveu-se excessivamente. Sinais nessa área podem limitar as iniciativas pessoais, não condizentes com os princípios éticos aprendidos. Então, um alto número de sinais na área do superego pode afetar o meu poder do pensar, a minha capacidade de planejamento, tá? A minha capacidade de criatividade. Pode indicar alto nível de estresse. Lembram que eu falei, quem aqui nunca usou aquela frase? Pô, antes eu fazia isso com tanta facilidade. O que antes era fácil, agora ficou difícil. Porque eu perco muita energia na minha área cerebral, na minha área do hipotálamo. Então, se é a área com maior número de sinais, eu vou indicar uma terapia master. Beleza? Outro exemplo. Olha só, isso aqui é um caso real. Caso de paciente nosso com um câncer de próstata. Olhem que impressionante. Maior número de sinais na área do superego, tá? Esse paciente, gente, ele desenvolveu o câncer de próstata depois de descobrir que foi traído pela mulher. Ele apresentou um nível tão alto de estresse, não se pode dizer que foi desenvolvido o câncer de próstata a partir disso, mas se com certeza ajudou, ajudou, tá? Olhem essa marcação na área do hipotálamo. O hipotálamo, gente, ele tem papel fundamental na produção de andrógenos. E os andrógenos possuem papel importante no desenvolvimento da próstata. O hipotálamo, que já é um órgão de choque acompanhado por muitos pontos de defeito, sofreu um grande impacto do estresse e parou de produzir andrógenos e ele desenvolveu câncer de próstata. Então, olha só, um sintoma aqui embaixo, que provavelmente foi ocasionado por sinais aqui em cima. Como é que a gente trata? De cara, terapia master, tá? Por conta das marcações na área do hipotálamo. Junto com, aqui nesse caso, nós vamos passar uma proteção e equilíbrio, porque ele tem um ângulo de fluxo baixo, e o tratamento de traumas. Entenderam? Aí aqui, é claro, eu também adicionei o Oxygen Plus, nós vamos falar na próxima aula. Eu também adicionei a OPI2, nós também vamos falar na próxima aula. Eu adicionei aqui também o cogumelo real, tá? Porque o Agaricus blasei é um cogumelo com um potencial anticancerígeno.
mas para entender como é a colocação das terapias aqui. Um outro caso. Olhem essa íris. Marcação maior na área do ego, né, gente? Olha como é rico de sinais aqui. Aqui tem menos, mas aqui tem muitos sinais. Sinais no ego, gente, revelam a relação consigo mesmo, a autoaceitação, o bloqueio de ideias dos outros e, como a pessoa se relaciona consigo mesma e com os outros. Viram só? Maior número de sinais no ego. Eu tenho um problema de relacionamento consigo mesmo ou com os outros. Para isso, para que eu consiga me expressar com mais qualidade, indiquei a terapia, proteção e equilíbrio. Beleza? Seguindo. Isso aqui eu trouxe para o debate. Lembram que eu falei que pessoas com ângulo de Fuchs baixo, possuem baixa resiliência, deixam-se influenciar pelos outros? Pois é, pessoas com ângulo de Fuchs alto acabam que são o contrário. São pessoas mais resistentes nas suas ideias e que não se influenciam tanto pelos outros. Então, esse sinal, que é o ângulo de Fuchs elevado, ele é um sinal que consegue combater o maior número de sinais na área do ego. Veja só, mesmo que o maior número de sinais na área do ego seja indicativo de conflito de autoaceitação ou conflito com os outros, o ângulo de Fuchs elevado terá indicativo de boa força psíquica. Aqui, a terapia proteção e equilíbrio deverá ser indicada a partir de uma necessidade específica do paciente. Ou seja, se eu observo a íris assim, estática, mesmo que eu veja que o maior número de sinais está na área do ego, eu entendo que pelo fato do ângulo de Fuchs ser elevado, ele consegue reagir bem às situações de conflito com os outros. Então, a princípio, não precisa. Mas agora, se a queixa vem junto com ele, eu tenho dificuldade de me relacionar com os outros. Eu tenho dificuldade de me expressar. Ou a pessoa chega falando, olha, eu já estou cansado de falar e eu desisti. Então, nesse caso, mesmo com o fluxo elevado, vai ser interessante a terapia, proteção e equilíbrio. Mas aqui é essencial, porque o maior número de sinais está no ego e o ângulo de fluxo é baixo. Ele não tem capacidade de defesa. Aqui precisa ser acompanhado dois sintomas. Beleza? Agora, gente, quando o maior número de sinais está no ID. Sinais no ID, gente, indicam um bloqueio das pulsões, que são nossos desejos, né? Indicam uma dificuldade em fazer fluir os desejos e prazeres internos. Pessoas com muitos sinais na área do ID costumam ser pessoas muito práticas, que têm muita facilidade de colocar as coisas em práticas, tá? Isso no polo positivo, né? Elas têm grande capacidade de colocar os seus desejos em práticas. No polo negativo, ou seja, em níveis elevados de estresse, ao contrário, ela se sente travada, tem dificuldade de avançar na vida. Por isso que a gente sempre fala, uma área assim, gente, se eu crio uma criança, se eu crio um adolescente em um ambiente propício para ela colocar os seus desejos em práticas, ela vai se destacar muito, muito. Agora, se eu crio ela em um ambiente proibitivo, onde eu castigo muito ela, ela vai para o polo negativo, ela vai se contrair e pode ficar tímida, por exemplo, né? Pode reprimir os seus desejos. Isso aqui são alguns exemplos, tá? Pessoal, meu áudio está interrompendo muito. Alguém mais está com problema no meu áudio? Alguém não? Alguém tá sentindo meu áudio sendo interrompido? Para mim, ok, aqui normal, aqui tudo normal. Acho que então que é um problema individual. Experimenta ver a conexão de internet, tá? Beleza. E olha só que legal, gente. Aqui, ó, para imaginar um tratamento do que eu falei, tá? Olha só essa introflexão grande aqui aos 46 anos, tá? O que que eu faria para tratar? Aqui, ó, colocação de gel. Eu vou tratar o trauma, tá? Eu quero tratar o trauma. Sei lá, morte de um ente querido, rompimento de um relacionamento, um acidente, enfim. Vou tratar o trauma aos 46 anos. Aplicação de gel e esfera aos 46 anos.
somada agora, sim, à terapia Portal do Tempo. Portal do Tempo Gotas e Geo Portal do Tempo. Como ele tem um ângulo de Fux levemente baixo, eu ainda posso associar a uma proteção e equilíbrio. Como ele tem muitas lacunas tocando a banda do sistema nervoso autônomo, me indica um sistema glandular fragilizado. Então, eu também posso acrescentar um Master Gotas. Posso fazer tudo isso ao mesmo tempo, ou dependendo do nível de consciência em que a pessoa chega para mim, eu posso escolher em um primeiro momento fortalecer a sua resiliência com proteção e equilíbrio e seu sistema glandular com o Master, e em um segundo momento tratar o trauma. Tá? Então, essa é a decisão que vocês precisam tomar lá na cadeirinha de vocês, quando vocês estiverem sentados sozinhos. Escutem o paciente. Agora, gente, alguns estudos de caso. E são quase 9 horas e ainda tem coisa para mostrar. Estudos de caso. Olha que legal. Gente, uma constituição aqui claramente pluriglandular, né? Com muitas lacunas tocando a zona glandular da pessoa. Marcação na área do hipotálamo, né? Olha aqui embaixo o número de sinais. Mais sinais na área do ID. Introflexão aos 24 anos. Olha que legal, gente. Introflexão significa interrupção de acetilcolina. Indica memória traumática acompanhada de uma lacuna. Indica sentimento de ingenuidade e de mágoa no momento do trauma. Ângulo de Fux elevado. Então, não tem necessidade do proteção em equilíbrio. Marcação no hipotálamo. Aplicação do mapa do cronorisquio. Olha, gente, que legal. Olha a seta. 24 anos. Tratamento baseado nas terapias. Vou tratar trauma? Vou. Aplicação de GeoSphere em idade atual e 24 anos. Junto, terapia Portal do Tempo. Junto, o Master Gotas. Tá bom? Olha que interessante, banda do sistema nervoso autônomo levemente amarelada, predisposição a diabetes, ainda mais somada às lacunas na área do pâncreas. Muito importante associar o Oxygen Plus. O Master já vai, inclusive, ajudar na diabetes. Tá? Tendência a diabetes, né? Protocolo básico. Oxygen Plus, Master Gotas, aplicação de GeoSphere em idade atual e idade de trauma e terapia Portal do Tempo. Então, um pouquinho. Vocês sabem que eu tenho um gato, né? E gato não gosta de ver porta fechada. Quando vê, eles batem na porta. Entenderam? Aqui, o que eu faria além disso? Eu associaria junto a uma OPI. Que nós vamos aprender semana que vem, OPI e Oxygen Plus. Nas próximas duas aulas, tá? Beleza, né, gente? Agora, ficou claro esse caso? Agora eu vou pro próximo. Agora eu vou para o próximo aqui, tá? Tudo de caso. Constituição hematógena, bem purinha, bem bonitinha. Não tem muitas marcações na área glandular. Não vou tratar a introflexão, ela também nem tem uma introflexão que chama atenção. Maior número de sinais na área do ego. Pessoa com tendência à ansiedade por ter dificuldade em se expressar, ter dificuldade em se defender do mundo externo, ter dificuldade em ter fé, já aprendemos o que é essa fé nela mesma. O que eu passaria? Terapia, proteção e equilíbrio. Falando das terapias, né, gente? Eu acharia muito interessante aqui uma OPI2 também, associada a um Oxygen Plus. Um tratamento simplesinho, né, mas vai ser extremamente eficiente. Outro exemplo. Isso aqui é uma paciente, gente. Isso aqui é importante vocês terem em mente o que eu vou falar, tá? Isso aqui é uma paciente, tá? Ela chegou com um histórico de dores de cabeça. Agora, observem essa íris, como ela é bem distribuída. Não tem uma área especificamente com maior número de sinais. Ok, poderia falar do superego, por conta dessa psória, ou do ego, por conta dessa lacuna bico, ou do id, por conta dos transversais, mas não tem uma área que me chama muita atenção. Então, a gente percebe as três áreas mais equilibradas. Por não ter uma área em que ela perde mais energia, eu não vejo a necessidade de indicar uma terapia, entendeu? Então, eu passaria os forais avulsos.
marcação na área do superego, próximo ao hipotálamo aqui, reclamação de dores de cabeça, entraria com master gotas, ângulo de flux bem baixo, entraria com proteção e equilíbrio gotas. Quero tratar uma introflexão aos 29 anos, que é aqui, ó. Aplicação de gel esfera em idade atual e 29 anos. Vou tratar a introflexão, vou tratar a coluna, associação ao portal do tempo gotas. Esse paciente eu também indiquei o Oxygen Plus e a OPI dela, tá? Esse foi o tratamento que eu fiz. Beleza? Outro caso. Gente, íris de paciente com histórico de suicídio. Esse paciente nosso. Olha que introflexão bonita. 47 anos aqui, tá? Olha o ângulo de flux baixo. Olha lacunas tocando toda a banda do sistema nervoso autônomo, inclusive a área de superego. O que, que eu faria? Como eu falei, são caricaturas, íris prontas. Master gotas, por conta das marcações na área glandular. Terapia, proteção e equilíbrio, por conta do maior número de sinais na área do ego. Portal do tempo gotas, tratar a introflexão. Junto de aplicação de gel e esfera em idade atual e aos 47 anos. Tá bom? Pessoal, esses foram alguns exemplos. Vamos ver as perguntas? Na constituição linfática com banda do sistema nervoso autônomo com cor amarela, qual é o tratamento? Esse perfil de banda do sistema nervoso autônomo é indicativo de tendência a diabetes. Então, o tratamento base, ele passa por Oxygen Plus, Master Gotas ou terapia Master, dependendo da área com maior número de sinais, e a OPI dela.